Você não vai fazer pergunta. Por favor. Pode ser? Pode, né? Fazer o quê? Desde crianças vocês fazem do meu coração gato e sapato. Tá. É que eu e a Lola... A gente tá pensando em vir pra cá por um tempo. Mas se for complicado pra vocês... Complicado. E ver vocês nessa situação e não poder fazer nada. Casa de avô. Nem precisa avisar. Vocês três podem vir pra cá a qualquer momento. Quando quiserem, tá bem? Como é que você sabe que é a Júlia? Que ela também vem? Eu sei de tudo também. Você sabe que eu sei. Mas fica tranquilo que hoje eu não vou fazer pergunta. E nem vou contar nada pra ninguém, porque eu quero guardar essa alegria comigo. Obrigada, vó. Obrigada, mas eu não quero te atrasar. Deixa eu trabalho, tá? Assim, meu amor. E esse vai ser o melhor de todos. Porque o meu coração está em festa. Neste domingo, você não imagina o que os amigos do Caio Castro vão contar neste domingão. Histórias incríveis do Entregação, galera. Vamos curtir a presença de Michel Teló no quadro Primeira Vez. Tem também algumas das estrelas do Balé do Faustão no sufoco deste domingo. E ainda, as crianças vão soltar o verbo no Mete Bronca. Neste domingo, 6 da tarde, no Domingão do Faustão.